Aqui, pessoal, para quem tem sua garrafa PET aí, não jogar no lixo, né? Para não causar danos à natureza, faça isso, ó. Cebolinha, feijão de metro, crajiru e mais cebolinha. Salsinha, almeirão, hortelã-grosso ou malva-grossa, ou hortelã-pimenta. Ou seja, pessoal, dá para plantar muita coisa em garrafa PET, né? Melhor do que ficar causando danos aí ao meio ambiente. E fiquem todos com Deus.